Salve, salve, rapaziada. Saindo daqui de Araripina, com destino a Pix, Piauí. Vai ter o pato e fica lá enquanto os motociclistas. Quando estiver chegando lá, a gente fala mais. É isso aí, pessoal. Foi tranquila, pouco movimento, só mais alguns carrinhos, né, caminhão, mas no geral foi de boa. Faltando 16 km para 10 mil km. Aqui para amanhã fica os 10 mil. 11, 10. É isso aí, pessoal. Vamos chegar lá no onde está tendo a recepção. Eu filmo mais pra vocês. Agora, pessoal, estamos indo lá pro Hotel Serrano, onde vai ser o almoço lá, onde a turma tá reunida lá. Aqui encontramos com o Dr. Hernando, é lá de Araripina, veio ontem. Por 10 mil.
pessoal aqui é o Hotel Serrano. Vamos passar pra reunir. Pancha aí! Pante aí! Tem pante aí! E aí, filho? Tudo bom? Mas rapaz, eu vi agora, só o jacaré chegando aí. Tem tudo ok? Graças a Deus. Vamos tirar umas fotos aí pra gente. Encostar as motos aí. Vou colocar aqui em cima. Bate fica nacional Fix Piauí. Tem Pancho aí? E aí, Pancho? Olha o Pancho marcando presença aí. Satisfação. Da hora. Bandeirinha do jacaré. Oi, pessoal, agora estamos aqui na barragem de Bocaina, Piauí. Km de picos. Pena que eu não trouxe roupa pra esse evento, ó. Calor da porra. Na beira d'água. Aqui, ó. Barragem do Bocaina. Olha o solzinho. Pessoal, estão tudo ali. Aqui no Pimenta B. Vem contar a cena aqui. Pessoal, domingo, de volta pra casa, estamos saindo daqui de Vitor agora, 10h40, finalizar o vídeo por aqui, pessoal, é isso aí, até a próxima.